Eu recebi um telefonema do Geraldo Rivera para cuidarmos do carro dele. Eu fiquei super animado para me encontrar com ele. A gente combinou na cidade e eu disse, sem problema. Eu achei que ele fosse me entregar um sedã, ou quem sabe um modelo mais moderno. Mas ele apareceu com uma Toyota Tacoma. E nem é uma das novas, é uma de 2004. E aí, Will? Como vai, Geraldo? Como está, estão as Nick? Coisas? Tranquilo, beleza. Irmão? Que bom. Bom te ver, cara. Bom te ver. Tá legal. Olha a minha belezinha. A Nick Rides é famosa. Eu vi o que fizeram com os carros do John Leguizamo e do Eric Estrada. São meus amigos. Rapaz. Se ele fizer o mesmo com o meu, vai ser ótimo, sabe? Eu adoro esse carro, mas fico meio sem graça de andar com ele por aí. E pra que você usa esse carro? Eu tenho que perguntar. É o meu carro do dia a dia. Eu coloquei um segundo motor nele, mas já tem mais de 220 mil quilômetros rodados. Você é o único dono? É, eu sou o único dono. Legal. É, tá bem usado. Usou ele pra caramba, né? É ou ainda usa? Eu tenho dois barcos. A gente lança eles na água, eu prendo o trailer atrás, cara. Eu tenho uma família grande, eu tenho 5 filhos. Eles estão sempre indo pra lá e pra cá. O capô tá bastante detonado. Olha só, o farol devia ser assim? Não, não, não. Isso tá bem embaçado, mas a grade tá em ótimo estado. É um carro muito bonito, né? E a pintura tem que ser toda trocada. Você quer fazer alguma coisa no interior também? Lamento dizer que está um pouco acabada. Deixa ela bonita para eu passear com a minha mulher. A gente consegue fazer isso, não precisa nem se preocupar. Ela torce o nariz toda vez que entra aqui. É um carro pesado e duro. Eu queria que ele tivesse um toque macho e elegante. Aí eu posso passear com a minha mulher sem ficar sem graça. E você vai querer colocar couro nela? Colocar couro nela toda? Tá bom. Em vez de aveludar. Você é quem sabe. Mas eu queria que fosse dessa cor, se puder. Com cinza e preto. Isso, valeu. Tá legal, tudo bem. E pra que essa bicicleta aqui? Por causa do trânsito, eu ando muito de bicicleta em Manhattan. Eu posso deixar as rodas bem legais, eu acho que iam ficar mais bonitas. Prateado já era, é. Vamos dar um jeito delas ficarem bem maneiras. Prateado já era? É, prateado já era. Se você puder manter a integridade do carro, eu não quero que ele fique muito berrante. Vamos fazer um veículo blindado igual da polícia. Isso seria demais. Seria demais. Não, vamos dar um belo e antigo estilo robusto. Eu tive uma ideia melhor. Sei exatamente o que fazer com ele. Quanto tempo eu tenho para isso? Sabe como é? Eu sou homem de negócios, então não tenho muita compaixão. Mas nada se você de puder me devolver, né? No fim do verão, são umas 3 semanas. Dá para fazer em 3 semanas? Já estamos no verão, mas eu vou dar um jeito. Eu vou fazer o melhor que eu puder, eu juro. Eu confio no Will. Ele tem bom gosto. Não exagerem nada e tenho certeza de que ele vai fazer o que eu quero. O que temos aqui, Will? Essa aqui é a Toyota Tacoma, do Geraldo Rivera. Vou te falar um negócio. Quando você falou do Geraldo, eu não esperava que fosse isso. O que é isso, hein? Tem valor sentimental? Qual é o lance aqui? É isso mesmo. Temos que trazer essa belezinha de volta à vida. Vamos colocá-la vestida de ninja, toda em preto fosco, escuro. Tá me acompanhando? Ela vai sumir no escuro. A gente tem metal e tem as rodas. Essa parte vai ser difícil. O Geraldo é um jornalista muito famoso e eu tenho bastante respeito por ele. Ele trabalha no ramo há muito tempo. Eu não esperava uma picape como aquela. Eu achei que a gente ia cuidar de uma coisa mais chique. É claro que o Geraldo usa ela para trabalho pesado. Caramba, olha o que achamos aí embaixo. Tem um pouco de corrosão na caçamba. E sempre que você conserta um carro que já foi consertado um monte de vezes, isso leva muito tempo. A corrosão na traseira da picape precisa ser retirada. A gente colocou titos para tirar as portas e os para-choques. Queremos o carro totalmente desmontado. O Geraldo vai ficar super feliz quando receber a Tacoma. Ela vai voltar à vida. Cara, a picape vai ficar irreconhecível quando estiver pronta. Depois que passa o primer no carro, é bom usar uma camada em pó ou um spray de polidor quando estiver lixando o primer. Assim dá pra ver se tem alguma marca ou arranhão que tenham passado batido. E isso ajuda a garantir que está tudo liso e que assentou perfeitamente. Como estão as coisas aqui, Jay? E aí, o que manda? Ah, tô vendo que as coisas estão indo muito bem. É, eu tenho que colocar um pouco mais de fita e aí... Voltamos ao cronograma. Eu tô vendo que ela tá toda lixada e pronta, preparada. Agora eu quero checar umas coisas aqui, a caçamba, por exemplo. Eu sei que ela tá um pouco detonada, você tá com tudo sob controle? É, eu coloquei, vai chegar um novo painel lateral traseiro. Tiramos a lateral do carro. Assim que o outro chegar aqui, o meu pessoal vai cuidar disso. Tá bom, tá legal. Todos os detalhes vão ser feitos estilo militar. Alargadores, para-choques, cuidaram disso? Tá, tranquilo. E é claro que o acabamento disso tudo vai ser fosco. Tá. Você é o especialista nisso. Deixa comigo. Garanta que essa belezinha vai ficar no ponto. Quando vai ficar pronta? Na hora que você voltar. Obrigado, parceiro. É assim que se fala. Com uma picape igual a do Geraldo, que está tão acabada, a pintura é a única solução.
E aí, parceiro? Como vai, nenhum cara? Trânsito. Tô vendo, veio até de barco, né? Mas eu sonhei muito com aquela picape. Bom, a picape tá pronta. Vamos dar uma olhada? Tá bom, cara. Os rapazes fizeram um trabalho fenomenal. Quero ver, mal posso esperar. Vamos dar uma olhada. Eu estou muito animado. A partir de agora, a sua Tacoma vai ser única, prontinha pra você, eu acredito, eu juro. Que vocês conseguiram dar um jeito naquela lata velha. Eu adoro aquela picape, mas fico constrangido com ela. Ela estava tão detonada que eu tinha medo de dirigir. Estava a um passo de ir pro ferro velho. Eu cheguei a pensar em comprar uma nova pra você, mas eu pensei, quer saber, isso vai ser um desafio. Eu estou muito animado. Tá preparado pra ver essa belezinha? Estou pronto, cara. Tá pronto mesmo? Eu estou pronto! Pode ver. Ah, meu Deus, olha só pra ela. Olha pra ela! Ela está tão elegante! Que trabalho maravilhoso! Cara, como... Eu achei que ia ficar ruim com a cor preta, que ia ficar limitada, mas olha como ficou linda e rica! Ela tem um acabamento todo preto fosco. Olha a caçamba! A caçamba estava toda... Essa coisa estava... Eu tenho que dizer isso. Estava toda... E apodrecida. Toda podre. Eu vou te dizer uma coisa. Você lembra de como estava tudo enferrujado daquele jeito embaixo do forro? Você tinha o forro da caçamba e debaixo tinha pano, sujeira, areia. Lembra da tampa traseira? Oh, nossa, olha só. Olha uma isso. Uma tampa traseira novinha. Vocês arrebentaram. Que belo trabalho. É tão espetacular. Cara, a sua equipe merece mesmo toda a glória. Eu adorei todos os detalhes. Cara, olha só as rodas. Colocamos roda 18 nela e alargadores de paralamas sinistros. A forma como vocês misturaram tudo, o preto fosco com o preto polido, ficou fantástico. É quase uma pena colocar ela na estrada. Ficou tão linda. É uma linda obra de arte. É mesmo uma obra-prima. Eu sempre acreditei que carros podiam ser obras de arte, mas nunca nos meus sonhos mais loucos imaginei que a minha picape velha seria uma dessas obras. Olha esse para-choque. Inacreditável. Vocês deixaram ela muito moderna e eu adorei o fato de não ter nenhum detalhe prateado nela. Sabe, parecia tão vagabunda e agora parece mais rica, tem profundidade, tem estilo. Parece elegante, forte, masculina. Cara, eu tava com medo de ficar cheia de frufru ou chamativa demais. Os faróis são espetaculares. Me fala mais um pouco deles. O que é isso aqui? Aumentamos a iluminação. São faróis novos. Demais. Eu não tenho nem o que dizer, e isso é bem raro para mim. Vocês se superaram nisso, olha. Essa picape tem 12 anos e vocês deixaram ela novinha em folha de novo. Lembra que o volante tinha 12 anos, mas na verdade parecia ter 22 anos? Meu volante velho! Não tinha sobrado nada do volante. Ah, cara, que é isso, camurça? É, ficou interior fantástico. De camurça, olha só o teto, olha só os seus bancos. Ah, isso é fabuloso.